Fala, rapaziada, o Dark soltou a música de Sukuna, meu amigo, e junto dele, nada mais, nada menos que Henrique Mendonção. Vamos embora, vamos ouvir aqui. Pô, quero ver essa versão do Darkus, porque sempre tem uma coisa diferente. O Darkus é um cara muito diferenciado, vai colocar algum elemento foda que a gente vai curtir muito. Então vamos lá, vamos lá. Mahora H. Todas as maldições se curvarão a mim. Todos esses vermes verão o seu fim. Se eu não entender quem é que Caraca, olha o stream por trás daí, bem baixinho. seja joelho pro rei dessa porra toda. Olha essas vezes achar que vai me destruir. Sua putinha cadelinha se ajoelha pra mim. Cê é tão desobediente que eu vou ter que te ensinar a se botar no seu lugar quando eu mandar. Caraca. Eu acho que ele tá cantando o Henrique, cara. O refrão. Meu amigo. Olha o peso, cara, que essa música tá. Ouviram lenda desse ser nefasto que é muito tempo nadando, mas evoluinte, rumo e carnal. E toda sua vida só causa terror. Causa um horror, causa um pavor. Das maldições com título de rei, é melhor se comportar, porque eu voltei. Esses olhos que piada, seus olhos não são de nada. Hurt beats, hurt masco como uma barata. Subestimo, quebra a cara, tá focado, manda calma, só espera. Não tem legenda. E no início pediu pra ativar legendas. Corre nas ruas, verdade nu e cru. É que o mais forte sempre continua. Isso não vai mudar, miseráveis fujam quando eu ordenar. Ei, olhar, moleque, você falava em controlar. Seu amigo que foi controlado? Isso não é patético. Sua esperança quebrada, sua alma afundada. Agora só falta esse bando de insetos. Mas eu já digo que no final não vai sobrar nada. Nem os seus reais que foi precisar tá cansada. Caraca. Ó, vai girar aos poucos adaptando. Mas cuidado, você não vai se cortar. Todas as maldições se curvarão a mim. Caraca, muito foda, velho. Eles verão o seu fim. Cê não entendeu quem é que manda nessa porra. Se ajoelhe pro rei dessa porra toda. Pô, bem psicodélico, né? Cara, quando o rei é um peso do carão, é uma lapada da porra. É o mesmo refrão, só que já aumentou a potência dos instrumentos, cara. Eu acho que não entrou as legendas, porque tem, pô, ative as legendas, mas não tinha legenda, cara. Nenhuma legenda tinha. Pelo menos não apareceu pra gente aqui. Cara, muito foda. Música do Darkus. Eu sabia que ia ter alguma coisa diferente, cara, porque o que teve de música de Sukuna não é brincadeira, meu amigo. É música pra caramba. Acho que já tava saturado, mas como é o Darkus, cara? Darkus sempre tem prioridade aqui nesse canal, porque o cara sempre traz alguma coisa nova, algum elemento, alguma coisa, alguém novo pra cantar com ele, e fica muito foda, cara. Então, eu acho que essa foi a última música, pelo amor de Deus, do Sukuna nesse canal, velho. Só se tiver alguma atualização de outras coisas que tiver acontecido, eu vou trazer aqui, mas se for tudo que a gente viu, pô,
Já era. É igual o Carnitrix. Carnitrix fechou a porta aqui nesse canal. Beleza? Obrigado aí mais uma vez. Cara, se inscreve aqui no canal, dá aquela moral, dá aquela força. Comenta aqui embaixo, cara. Eu sempre peço. Comenta aí, porque isso dá um engajamento muito foda no vídeo. E o YouTube parece que gosta quando a galera comenta. Beleza? Tamo junto. Não tem nada o que dizer da música, que o cara é muito